Cause there's no prison wall you can't break through, no mountain you can't move. All things are possible. There's no broken body you can't raise, no soul that you can't save. All things are possible. The darkest night, you can light it up. You can light it up. Yeah.
fé, porque essa tempestade vai passar. Então vamos levantar as mãos dos céus e agradecer ao Senhor por tudo que Ele já fez, por tudo que Ele faz e por tudo que Ele há de fazer. Amém? Querido Deus, graças te dou, Senhor, pela minha família, pela minha casa, Senhor. Graças te dou porque o Senhor se faz presente dentro delas. Graças te dou, meu Deus, porque o Senhor há de fazer grandes coisas na minha vida e na minha família, Senhor Jesus. Este controle, Senhor Jesus, eu coloco nas Tuas mãos, porque o Senhor é o único Senhor da nossa casa, o único Senhor da nossa vida. Toda honra, toda glória é para o Senhor, meu Deus. Aleluias, aleluias. Seja louvado, Senhor. Receba nossa adoração. Receba, Senhor, nosso louvor. Porque é para o Senhor, meu Deus. Somente para o Senhor, Jesus. Amém, Senhor. Enche esse ambiente, enche este lugar. Te damos liberdade, que caia o teu espírito. Vamos, canje isso, enche esse ambiente. Enche esse ambiente, enche esse lugar. Vamos, levante as suas mãos. Te damos liberdade, que caia o teu espírito. Vem fazer o que nenhum homem fez em fazer, o que a história nunca viu, vem cumprir o descrito em Joel. Aviva-nos, aviva-nos. Vem fazer o que nenhum homem fez em fazer, o que a história nunca viu, vem cumprir o descrito em Joel. Aviva-nos. Vamos, cante. Enche esse ambiente, enche este lugar. Te damos liberdade, que caia o teu espírito. Enche esse ambiente, Jesus. Enche esse ambiente, enche este lugar. Te damos liberdade, que caia o teu espírito. Vem fazer e vem fazer o que nenhum homem fez em fazer, o que a história nunca viu, vem cumprir o descrito em Joel. Aviva-nos, aviva-nos em fazer o que nenhum homem fez em fazer, o que a história nunca viu, vem cumprir o descrito em Joel. Aviva-nos, aviva-nos em fazer o que nenhum homem fez em fazer, o que a história nunca viu, vem cumprir o descrito em Joel. Aviva-nos, aviva-nos em fazer o que nenhum homem fez em fazer, o que a história nunca viu, vem cumprir o descrito em Joel.
aviva-nos, aviva-nos, Senhor. Aviva-nos, uma vez a terra clama, a terra clama, oh, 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 a terra chama, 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 mais uma vez queremos ver o céu. Hoje, que seja agora, vem derrama o teu espírito. Que seja hoje, que seja agora, vem derrama o teu espírito. Que seja hoje, que seja agora, vem derrama o teu espírito. Que seja hoje, que seja agora, que seja hoje. Que seja agora. Vamos, cante isso com toda força no coração. Que seja hoje, que seja agora. Vem derrama o teu espírito. E seja hoje, que seja agora. Vem derrama o teu espírito, que seja hoje, que seja agora. Com toda autoridade, que seja hoje, que seja hoje, que seja agora. Vem derrama o teu espírito, que seja hoje, que seja agora. Vem derrama o teu espírito, que seja hoje, que seja agora. Vem derrama, vamos, vamos, vamos. Que seja hoje, que seja agora. Vem derrama o teu espírito. Que seja hoje, que seja agora. Vem derrama o teu espírito. Que seja hoje, que seja agora. Vem derrama. Que seja hoje.
Senhor, venha só vir com arrepio, Senhor Jesus. Toque nossos corações profundamente. Faz da nossa vida o seu altar de habitação, Senhor. Que seja hoje, que seja agora, vem derramar o teu Espírito. Meu amado, o meu.
me convidou pra nele confiar. Minha vida é oferta em seu altar. Tudo que sou, eu entrego.
provou que tu és bom, pra sempre tu reinas, teu trono é eterno, pra sempre cantarei, tu és bom, estou aqui, tudo que sou. Que você pode entregar sua vida hoje a Ele? Tudo que somos, tudo que temos, nós somos Teus, Jesus. E eu sei que ao meu lado Ele nunca nos vai abandonar. Você pode repetir? Thank you.
eu fui marcado em ti. O sol da justiça brilhava sobre mim. Teu amor eu nem ouso explicar. O caminho a que não tinha fé. Forças em ti achei, tua luz que sempre me guiou. Na certeza em que só não estou, fez o caminho através de Cristo. Eu posso caminhar em tua direção. E caminhando, palpita o meu coração. E eu estarei face a face com o leão. E estremece a terra, mostra a tua glória, e toda a terra canta a ti. Ruge e estremece a terra, mostra a tua glória. Toda a terra canta a ti. Fez o caminho através de Cristo. E eu posso caminhar em tua direção. E caminhando, palpita o meu coração. E eu estarei face a face com o leão. Fez o caminho através de Cristo. E eu posso caminhar tua direção. E caminhando, palpita o meu coração. E eu estarei face a face com o leão. Levante as suas mãos, cante, ruge. Ruge e estremece a terra, mostra a tua glória, e toda a terra canta a ti. Ruge e estremece a terra, mostra a tua glória, e toda a terra. Fugir, fugir.
és o rei, só tu és o rei. Eu te adorarei, eu te adorarei. Só tu és o rei, só tu és o rei. Eu te adorarei, eu te adorarei. Vamos, cante. E toda a terra cante a ti. Ruge e estremece a terra. Mostra a tua glória. E toda a terra cante a ti. Agradecemos pelo privilégio de estarmos reunidos essa noite em sua presença, Pai. Te louvamos porque o Senhor, com sua graça, nos atraiu e nos deu o dom da vida. Por isso, Senhor, nós te agradecemos pelo dom da vida eterna e pelo privilégio de podermos nos reunir como igreja para celebrar o seu nome. Obrigado, Jesus. Dê lindos aplausos ao Senhor, irmãos. Nós vamos agora fazer as nossas contribuições, as nossas ofertas, os nossos dízimos. Você pode apontar o seu celular, o aplicativo do seu banco, justamente para o QR Code, utilizando a chave ou utilizando a chave Pix para fazer sua contribuição, para entregar o seu dízimo, para fazer a sua oferta, para entregar perante o Senhor aquilo que pertence a Deus. Estamos aqui com a máquina também, que você pode fazer através da maquininha a sua contribuição através do cartão de débito. O pessoal está distribuindo os envelopes para aqueles que preferem fazer as suas ofertas em espécie. Aqui os nossos líderes, nossos irmãos estão fazendo a distribuição. Queria que você se movimentasse agora. Esse momento do culto é tão importante como qualquer um outro momento. Todo projeto, toda projeção litúrgica do culto, ele tem a sua relevância. A introdução, a abertura do culto, a parte de entrega de louvores e adoração, bem como a parte temática ou o momento do ofertório, são processos que fazem parte do sistema litúrgico da nossa igreja. É a entrega, porque culto é entrega. Você pode falar isso para o seu irmão? Culto é entrega. É. Nós somos discipulados dizendo que culto é lugar de receber. Mas rompemos com essa estrutura, porque em culto você não recebe, em culto você dá. Diga glória a Deus. Então você dá a Deus o seu tempo, você entrega a Deus a sua adoração, você entrega aos domingos ao Senhor a sua oferta. Então aqui é o lugar de você entregar. Posso ouvir um glória a Deus? Então agora entregue a sua oferta. Faça a sua oferta. Como membro dessa igreja, como um bom membro dessa casa, faça as suas contribuições. Tudo bem, irmãos? Então direcione a ponte aqui. Quem está muito distante não consegue alcançar aqui o QR Code. Então você pode, atrás de você tem um outro ali. Logo, logo eu vou mandar colocar nas paredes também. Cadê o pastor Edson? Tá? Para não ter dificuldades. Tá bom? Nas paredes, não, tá no banco aí, no lugar dessa... essa bomba aí, Nelson, essa bombinha que está nas cadeiras, tira e coloca o QR Code para ficar facilitado os irmãos, tá certo? Tá bom? Então faça a sua contribuição agora, contribua, que Deus abençoe a sua vida. Só Deus pode enriquecer vocês, só Deus pode retribuir a vocês quanto a sua oferta. Não trouxe dinheiro. Só Deus pode retribuir a você quanto a sua oferta. Nossa, deu aqui. Matheus, pega meu celular ali, que o aplicativo do banco está no outro
o celular. Então, o crente, quando ele não quer ofertar, ele faz isso. Ele deixa o celular que tem o dinheiro no gabinete e traz o celular que pobre. Amém ou não amém? Eu quero orar. Fez a contribuição, eu só vou orar um pouquinho. É crente. Senhor, eu quero abençoar a vida dos meus irmãos em Cristo. Eu sei que nós não promovemos prosperidade. E também sei que nós não temos e não podemos induzir em um sistema de alienação os irmãos a contribuir, mas sei que a contribuição faz parte da vida cristã, nossas ofertas. E eu oro para que o Senhor possa abençoar os irmãos. Oro para que o Senhor possa gerar no coração dos irmãos, ó Deus, a graça da contribuição. Eu peço ao Senhor, em nome de Jesus, que também os faça prosperar. Como disse a Bíblia, que o Senhor possa fazer com que o lagar dos nossos irmãos seja abundante, como a vinha dos nossos irmãos seja produtiva. Que o Senhor abençoe a obra das mãos dos nossos irmãos, os seus negócios, suas vidas, em nome de Jesus Cristo, que todos digam. Deixa, enquanto você está contribuindo e passar a palavra aqui para o irmão, deixa eu dizer uma coisa para vocês. A nossa igreja está inserida em um projeto mirabuloso. Olha para cá. E que projeto é esse? São diversos projetos, e um desses projetos são com os refugiados afegãos, certo? Nós estamos inseridos nessa realidade, ofertando na vida deles, seja o nosso tempo. Ontem reuniram-se um grupo de irmãos para um momento de comunhão com eles. A dificuldade linguística, ela não impede de desenvolvermos a comunhão com os irmãos. E foi uma noite brilhante ontem à noite. Os que puderam vir, quero agradecer Célito, que promoveu lá um churrasco maravilhoso, né? Quero agradecer a Alex, que promoveu. Eu disse que ia contar isso na igreja. Como nós estamos nesse projeto de gerar comunhão, para romper com as estruturas da religião, nós começamos a dançar ontem as músicas deles, tradicionais. Foi bacana. Alex chegou e disse: não, pura música brasileira. Alex colocou os nossos amigos e irmãos afegãos para dançar Seguro Tchan, Amarro Tchan, Seguro Tchan, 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 Tchan. Mas foi muito da hora. Rapaz, foi muito terapêutico para mim ontem. De verdade, cheguei em casa. Hoje eu estava comentando em casa com o pessoal. Irmãos, olha, tem sido. A igreja conseguiu. Estamos introduzindo os refugiados de todos os aspectos que vocês imaginarem. As documentações estão em dia. Contas bancárias estão em dia. E agora estamos esperando somente o mercado de trabalho se abrir. Estão estudando português hoje. Teve aula hoje? História do Brasil. Quem é aquela professora? Uma amiga da pastora Rúbia. Ontem, um deles, um grupo de irmãos com o pastor Safati, foi para o aeroporto para ver outros afegãos que estão abandonados lá. Vou repetir. Outras famílias, dezenas ou centenas? Dezenas de famílias que estão no aeroporto aqui de Guarulhos. Quem viu no grupo da igreja? Umas barraquinhas. Eles não têm o que comer, não têm o que beber. Uma vida precária. E levamos roupas e também foi distribuído água. Uma coisa sensacional. Olha para cá. Voltando, disse que uma perguntou assim: o que é que leva vocês a ajudar o nosso povo? Alguém respondeu: o amor de Deus, Cristo. Somente uma igreja que entende que estamos aqui para doar, para dar, para ofertar, faz isso. Nós não estamos esperando retorno de aumento de pessoas aqui, estamos fazendo o trabalho. Eu percebi ontem,
conversando com elas, que as estruturas da religião islâmica é muito forte. Questionamos a respeito da burca, do véu, e as estruturas é muito forte. Teve um momento, vou confessar, que me deu até uma desesperança de alcançá-los, humanamente falando. E eu pensei, se no Brasil, na nossa cultura, cercado por crente, é difícil, imagine os nossos pastores indo para a cidade deles, na terra natal deles, a cultura deles, para ganhá-los. O desafio de missionário é muito mais além do que o que você pensa. Então, se você não pode ir, então contribua. Ore, interceda, ajude. Fale a mesma língua da sua igreja. Esteja inserido. Oferte. Faça alguma coisa. Não tem como ser crente olhando para as pessoas em... Meu bispo, mas trata-se somente dos afegãos? Não, é toda a igreja. São os nossos irmãos aqui também que enfrentam as suas dificuldades. São os nossos refugiados. Os irmãos que enfrentam. Então oferte, contribua. Não tenha problema com isso. Todos os domingos que houver a convocação para fazer a sua oferta, pense assim: eu estou fazendo uma oferta numa boa causa. Diga amém. Estou colocando a minha semente em um solo fértil, produtivo. A igreja que eu faço parte, ela é uma igreja visionária, que se preocupa com a dor alheia, que se preocupa com pessoas das quais nós nunca vimos. Quem está aqui, diga glória a Deus. Então continue contribuindo e ofertando. Amém ou não amém? Vamos aplaudir o Senhor Jesus. Vamos ouvir a palavra com nosso irmão Raul. Amém? Irmãos, antes de iniciarmos, vamos orar um pouco. Eu senti do Senhor para orar. Baixe sua cabeça, feche seus olhos. Espírito Santo de Deus, que o Senhor conduza essa casa. Que o Senhor conduza essa casa onde o Senhor quer levar. Não é onde nós queremos ir, é onde o Senhor quer levar. Aonde nós temos montado estruturas que não são sua, Pai, que venham se quebrar. Aonde temos montado, Pai, esperança, onde o Senhor não nos quer levar. Que nós venhamos alocar essa esperança de lugar. No nome de Jesus, Espírito Santo, nós precisamos, Pai, de mudança de mente, de mudança de coração, de mudança de emoções. No nome de Jesus. Meus irmãos, eu estava orando, eu estava ministrando. Na verdade, eu estava orando no meu lugar e eu senti o Espírito Santo me levar a fazer uma oração em línguas. E eu comecei a orar e o Espírito Santo, ele começou a me inspirar. E a oração, ela se agravava. E conforme eu fui orando, o Senhor, ele ministrava o que ele estava orando através das línguas. E ele começava a falar que ele estava derramando sobre a igreja, sobre o teto da igreja, algo como se fosse um incenso. Algo como se fosse uma fumaça. Mas estava ali no teto da igreja. E ele me explicou depois o que significava. O culto, ele está iniciando, mas o Senhor já tem derramado algo. E até o fim do culto, eu sinto que pessoas que estão com o coração endurecido, pessoas que estão com o coração obstinado, pessoas que estão com o coração insensíveis ao arrependimento, o Senhor vai conduzi-lo, você. O Senhor vai apertar o seu coração. O Senhor vai quebrar você. Se tem uma coisa que eu gosto de falar, é com pessoas orgulhosas, soberbas, porque eu sou também. O Senhor me quebrou. O Senhor me moeu. E eu sei o que é ser moído pelo Senhor. Eu queria que toda a igreja abrisse, por gentileza, em Levíticos capítulo 2. Para quem não tiver com a Bíblia, nós estamos aqui projetando o texto no telão. Ou, por gentileza, pode acompanhar também aí pelo telão. Amém? Então vamos lá. Quando alguém trouxer uma oferta de cereal ao Senhor, terá que ser da melhor farinha,
Sobre ela derramará óleo, colocará incenso e levará aos descendentes de Arão e os sacerdotes. Um deles apanhará um punhado da melhor farinha, com óleo e com todo incenso, e os queimará no altar como porção de memorial. É uma oferta preparada no fogo, de aroma agradável ao Senhor. O que restar dessa oferta de cereal pertence a Arão e aos seus descendentes. É parte santíssima das ofertas dedicadas ao Senhor. Se um de vocês trouxer uma oferta de cereal assada no forno, seja da melhor farinha, bolos feitos sem fermento, amassados com óleo, ou pães finos sem fermentos, untados com óleo. Se a sua oferta de cereal for preparada numa assadeira, seja da melhor farinha, amassada com óleo e sem fermento, divida em pedaços, derrame óleo sobre ela. Uma oferta de cereal. Se a sua oferta de cereal for conduzida numa panela, seja da melhor farinha com óleo. Traga ao Senhor a oferta de cereal desses ingredientes e apresente ao sacerdote, que levará ao altar, e ele apanhará a porção memorial da oferta de cereal e queimará no altar. E a oferta preparada no fogo de aroma agradável ao Senhor. Amém? Meus irmãos, como vocês podem ver, isso daqui é como se fosse uma receita. Isso aqui é algo que o Senhor está ensinando os irmãos a como ofertar. Mas uma coisa que Paulo ele falou no livro de Coríntios, nos seus mandamentos, foi o seguinte: que uma vez que o Senhor conduziu as pessoas a não colocar, laçar o boi enquanto ele estiver comendo, o Senhor não estava preocupado com o boi. Paulo ele afirma isso no Coríntios. O que, que isso quer dizer? Que esses textos eles não são um simples ensino de uma receita. Esse texto ele não é um simples ensino de como fazer um bolo. Esse texto ele não é um simples ensino de como preparar um pãozinho. Não. Esse texto ele arremetia à igreja no Novo Testamento. E isso é algo incrível. Por quê? Porque nós temos a antiga aliança. A antiga aliança, que era a aliança da lei, ela é um espelho, ela é um espelho, ela é a primeira imagem que nós temos do propósito do Senhor Jesus Cristo vir à terra, conduzir a sua igreja, o seu povo eleito, que era o antigo Israel, mas agora um Israel espiritual, ao arrependimento. Juntar para si aquele povo que ele tinha morrido, que ele tinha comprado com seu sangue, aquele povo elegível, que experimentou a cruz de Cristo. Esse é o retrato do Antigo Testamento. O Antigo Testamento, ele quer trazer a nós, na imagem do que Cristo, do que Deus projetava com o propósito de Cristo vindo à terra. E isso é muito importante nós refletirmos. Por quê? Porque quando nós pegamos esse texto de Levíticos, é desgastante. Mas é desgastante porque nós olhamos com uma ótica natural. É desgastante você ler porque nós lemos com uma ótica onde nós não percebemos a imagem de Cristo e o propósito pessoal do Senhor ao seu povo. Então, por isso que esses textos eles são tão confusos. Por quê? Porque nós precisamos do Espírito Santo nos ensinar. Por isso que esses textos eles são tão confusos, porque nós precisamos que o Espírito Santo clareie em nossa mente o que ele realmente quer explicar. O que o apóstolo Paulo disse foi: o Senhor não está preocupado em ensiná-lo a ofertar. O Senhor não está preocupado. Davi já dizia: o Senhor não está preocupado com animais, o Senhor não está preocupado com ofertas, o Senhor está preocupado com um coração quebrantado, com um coração arrependido. Essa é a preocupação do Senhor, conduzir o seu povo ao seu coração. Mas por que que o Senhor fez algo tão específico? Essa é a grande pergunta: por que que o Senhor dá detalhes de como ofertar? Por que que o Senhor leva o povo de Israel ao sacerdócio e fala: você tem que fazer assim, porque se você não fizer assim, isso não vem de mim, isso não vai subir para mim, e eu não vou aceitar. O Senhor, ele começa a trazer
a primeira imagem da igreja, a primeira imagem do propósito que ele sempre sonhou, que na plenitude dos tempos ele enviou o seu filho, nascido de mulher, de uma virgem, para trazer salvação, redenção à humanidade, justificação. Essa é a primeira imagem que o Senhor tem transmitido à igreja. Essa é a primeira imagem. Isso estava oculto aos olhos do povo de Israel, mas a igreja isso está sendo esclarecido. Eu quero compartilhar com vocês. Quando você pega o início do texto, você vai olhar e vai ver que o Senhor ele olha e fala o seguinte: quando você trouxer uma oferta de cereal, terá que ser da melhor farinha. Eu quero falar algo para vocês. Quando você trouxer uma oferta de cereal, seja da melhor farinha. Essa aqui é uma farinha de trigo. Algumas traduções vão deixar claro que isso é trigo. E sabe quem é o trigo do mundo? É vocês, igreja. É vocês, igreja. Mas não importa você ser trigo, você tem que ser o melhor. Não importa você só ser um cristão, você tem que ser o melhor. Mas não importa também você ser o melhor, você tem que estar moído igual farinha. Você tem que estar moído igual farinha. Se você não tiver moído igual farinha, não serve. Sabe o que isso quer dizer? Fala do cristão na sua singularidade. Aqui vamos sair do corpo, igreja. Fala do cristão na sua singularidade. O cristão, uma passagem para refrescar nossa memória. Jesus olha para Pedro e fala o seguinte: Satanás vai te moer. Satanás vai peneirar você, Pedro. Você vai ser peneirado. Mas eu não vou deixar você se perder. Há processos na vida do cristão em que nós somos peneirados, que nós somos levados à farinha. E esses processos doem. Dói o Senhor fechar as portas. Dói o Senhor começar a amassar a igreja. Dói, dói, dói. Dói o Senhor começar a provar o seu povo. Dói. Dói o Senhor fechar as portas da igreja. E aí nós somos começando a passar pelo processo de moer. Mas por que que o Senhor tem essa necessidade de moermos? Por que que o Senhor tem essa necessidade de transformarmos em farinha? É muito simples, igreja. Eu tenho aprendido que quando o Senhor conduz o povo de Israel ao deserto, lá o Senhor queria mostrar quem ele era para o povo. Lá ele queria gerar dependência no coração do povo. Vem cá, tá vendo? Vocês não têm trabalho, vocês não têm recursos, vocês estão no deserto, uma terra infrutífera, uma terra que planta e nada nasce, uma terra que não tem água. Mas eu vou conduzir vocês, porque eu serei o suprimento de vocês. Eu serei. Eu vou ser o que você tiver necessidade. O Senhor conduz o povo de Israel pela aprovação do deserto. Por quê? Porque ele queria aprová-los. Ele queria gerar no povo de Israel um sentimento de dependência. E mais que isso, humilhação. Humilhação. Porque todo aquele que é exaltado, ele vai ser humilhado. Mas todo aquele que está humilhado, o Senhor vai exaltá-lo. Eu quero deixar algo claro. Não existe cristão humilde. Se você tem pensado na sua mente que você é uma pessoa humilde, você está mentindo para si mesmo. Todos nós temos nossos egoísmos. Todos nós temos nosso ego. Todos nós temos nosso grau de vaidade. Não existe cristão humilde, existe cristão humilhado debaixo da mão do Senhor. Não existe, igreja. E você precisa ser moído como farinha. Você precisa ser moído para virar um cereal. Porque se você não for moído, você não vai experimentar o segundo passo. E o segundo passo é quando o Senhor derrama o óleo, né? Quando o Senhor deixa esse cristão todo moído e ele derrama o óleo. E aí vem a junção do corpo. Por quê? Porque o óleo ele representa a presença. O óleo ele representa o Espírito Santo. O óleo representa a unificação. O óleo representa a igreja rompendo as suas divisões. O mundo grita, se dividam.
O mundo grita: mulheres sejam independentes dos homens, homens sejam independentes das mulheres. O mundo grita: você tem que escolher direita, você tem que escolher esquerda. O mundo grita: você precisa ter uma posição. O mundo quer dividir cada vez mais nós. Existem famílias nessa casa que estão sem se falar por causa de política. Existem famílias nessa casa que estão sem se falar por conta de time de futebol, por conta de todas as bobagens que o mundo tenta dividi-los. Isso é inadmissível para nós como igreja. Deus nunca falou que você precisava ter uma posição política. O que Ele falou é que se sua esperança de política, se sua esperança estiver nessa terra, você é o mais digno de misericórdia. Sabe quem é o meu político? É o Senhor Jesus Cristo. Ele é quem vai sarar a fome do seu povo. Ele é quem vai enxugar suas lágrimas. Ele é quem vai tirar sua dor. O meu político não é o Lula, não é o Bolsonaro. Meu político não está nesses homens incapazes, homens limitados, homens malucos. E a igreja se perturbando por causa de homens. Para de ser doido, vai se reconciliar com sua família, seu doido. Pelo amor de Deus. Vai se reconciliar com a sua casa. O Senhor está acabando de falar que Ele vai derramar o óleo para unificar a sua igreja. Presta atenção. Meus irmãos, é muito importante esse processo, por quê? Porque o Senhor, Ele derrama o óleo para que a farinha se una. Presta atenção, antigamente eram milhares de grãos de farinha minúsculos, que juntos a gente percebia que eram muitos, mas faltava algo. Quando derrama o óleo, ele se torna uma massa. Ele se torna um. Ele vira único. Ele para de ser muitos e vira único. O Senhor tem tentado nos levar a unificação. É muito importante a igreja romper as suas lacunas de divisões. Ah, mas eu não concordo com o irmão. Para. Sabe por que a Torre de Babel foi paralisada? Inúmeras línguas, inúmeros pensamentos. Enquanto eles estavam pensando com uma só mente, uma só língua, a torre ia ser construída. Deus confiou essa casa a vocês. Vocês precisam continuar construindo. Se vocês pararem de falar a mesma língua, se vocês pararem de falar a mesma palavra, se vocês pararem de pensar igual, a construção paralisa. Nós precisamos tirar nossas diferenças de lado, tirar o nosso ego, esquecer o nosso ego. Pensarmos unicamente. Pararmos com isso, das divisões. Raul, mas eu discordo, tudo bem. Toda vez que eu discordei, eu também orava para o Senhor conduzir e arrepender. E o Senhor sempre arrependeu, porque essa casa não é a casa de um homem, essa casa não é a casa de dois homens, essa casa é do Senhor. Ah, Espírito Santo, como temos pecado contra Ti. Chacoalhe nossas entranhas. Chacoalhe nosso interior. Chacoalhe, Espírito Santo. Chacoalhe, Pai, quebre. Quebre os nossos egos. A você, orgulhoso, seja quebrado. Quebre, Senhor, você é o oleiro. Nos esmiúça em cacos. E faça esse vaso de novo. Perdão, irmãos, eu estou com bronquite. Mas vamos lá. Próximo ponto, eu queria falar um pouco sobre o incenso. Se você for acompanhar o texto, o Senhor sempre fala do incenso. Então o processo é o seguinte dessa receita. O Senhor primeiro te moe trigo, te faz uma farinha, depois Ele vai e derrama o seu espírito para unificar a igreja como corpo. E o terceiro passo é o incenso. Você é o aroma de Cristo nesse mundo. Você é o perfume de Cristo nessa terra. E você é um perfume que você está exalando.
aos que estão sendo salvos e aos que estão perecendo, aos que estão indo à santificação e aos que estão se aprofundando no pecado. O seu perfume é tão forte que essas pessoas que estão indo ao pecado, elas estão cientes que estão se perdendo. E é isso que a igreja tem o seu papel. Mesmo se saber que as pessoas estão se perdendo, mas que elas se percam com consciência, passando por cima da igreja, de todas as vezes que a igreja os alertou. Essa é a função da igreja, exalar o aroma, exalar o Cristo, exalar o arrependimento, exalar a cura, exalar a transformação,